Bem, amigos, estamos aqui numa tarde maravilhosa de sábado da Serreta. Uh, hoje começa lá a festa. Já ontem passou muita gente para as novenas e uh, hoje está um belíssimo dia. Já choveu aí umas malhas de manhã, mas agora está bom e está quente, está quente. E então eu vim cá para cima. Mais para fresco, estou no raminho, na minha freguesia uh, onde eu nasci. Uh, estou aqui na fonte de Borges, aqui a ouvir os passarinhos, está tudo calmo, a natureza linda, tudo verde, está consolando. Uh, não te, temos saúde, não temos dores, isso é, é o principal. E cá estou eu, cá em cima. Aqui na Fonte de Borges, onde tantos e tanto pessoal antigo passou, ainda me lembro de alguns descalços por aqui acima, por aqui abaixo, enfim. Bem, eu estou aqui para dizer que. Um assunto bastante diferente das coisas antigas do passado, para dizer que tenho aqui este produto genuíno. Chegaram, finalmente, chegaram as minhas botas é, comprei-as num site americano gostaram a chegar e saíram caras mas chegaram o artista o verdadeiro artista tem que estar é, preparado digamos que a nível de visual para os seus shows não é só Ir para cima de um palco com uma roupa qualquer, uh, portanto, o visual também faz, faz parte do show. Eu estava para ir uh, a Santa Bárbara no meu, na, na minha primeira atuação com elas, mas elas não chegaram a tempo, ou, ou melhor, chegaram a tempo a São Miguel, mas não vieram para a terceira. Uh, de qualquer forma, fui com. Uh, com os sapatos dourados, desde já agradeço ao, ao senhor. Uh, penso que eu sou Avelino, da Sapataria Moderna, na praia, ali na, naquela rua principal. Tem das melhores sapatarias ali da, da cidade da Praia da Vitória, Sapataria Moderna, e parece-me que é a Mabel também. Dele, bons sapatos, bons preços. Obrigado. Uh, Eles é que me. A que me forneceram aqueles sapatos dourados que fizeram tanto sucesso em Santa Bárbara. E eu penso, já falando em Santa Bárbara, penso que, eh, modéstia à parte, eh, o Ivo Silva que deu o show, o show das festas de Santa Bárbara. Não se falou na, nos outros artistas que vieram de fora, nem Ivo Silva, Ivo Silva, Ivo Silva. Isso quer dizer que. A gente chama a atenção, quer dizer que o pessoal gostou. O que é que interessa numa festa? Uh, interessa é o pessoal estar na festa, rir, se divertir, dançar e isto é, e chamar povo para uma festa. O que é que uma comissão das festas querem? Querem que venha povo para a festa, é ou não é? Por isso, às vezes, chamam pessoal de continente. Chamou artistas de mais nomeada para chamarem povo para a festa. Uh, pagam bem, uh, mas uh, não é preciso comigo, não é preciso vir pessoal de continente, porque eu aqui dou show. E digo mais ainda, eu estou preparado para, para, para fazer grandes, grandes concertos, preciso é ter as condições que os outros, quando vêm de fora. Exigem e têm. Preciso ter uma boa aparelhagem. Isso é um bom som é meio concerto. Um bom som, embora a pessoa tenha uma voz mediana, mas se tiver uma boa aparelhagem, o som bem controlado, com as condições é, é meio caminho andado. Estou pronto para show, estou pronto para dar grandes concertos. Aqui e para juntar povo nessas freguesias, não tenho, não tenho dúvidas nenhumas que eu dou show e junto povo, que eu quero partir a carroça toda nesses palcos. Preciso, como já disse, muito importante. E o primeiro E o próximo show que eu vou dar tem que ter uma boa aparelhagem. As comissões de festas têm que se preocupar muito com isto. As aparelhagens, se, se vêm artistas, se vêm pessoas que vão dar ali vários concertos numa festa de freguesia, tem que se preocupar em ter um bom som. E o pessoal que faz som também tem que se aprimorar, tem que tirar tempo para, com o artista, para tirar tempo para aprimorar o, bom, o, o som, ficar um equilíbrio entre voz e, e a música, mas tirar o máximo de partida, é preciso treinar, é preciso tirar tempo, é preciso, quem faz som, ter sensibilidade no ouvido e ter gosto daquilo que faz e dizer eu quero fazer isso bom. Não pode ser só um, levantar lá num botão, levantar o som para o som ficar muito alto e fazer muito barulho. O interessa é a qualidade. a qualidade, uh, Mas para a próxima vou-me aprimorar. O que interessa é que em Santa Bárbara uh, a comissão gostou, a malta que estava lá, todos gostaram, tem recebido os parabéns e uh, já tenho três freguesias para o ano já faladas, inclusive tenho uma atuação que me prometeu, uh, os senhores da Câmara prometeram que vou fazer uma atuação uh, na Praça Velha, no palco da Praça Velha, pelas São Joaninas. E eu disse a ele: estou pronto para juntar ali povo, ali na, na Praça Velha, montes de povo, os nossos imigrantes que naquela altura vão estar, vão estar cá, e eu estou pronto para fazer grandes shows, mas é grandes shows mesmo. Precisa ser um gajo bom do continente, vir um gajo bom do continente para me superar a mim. Uh, agora precisa ter as condições que eles têm: condições de luz, condições de palco, condições de, de, de som e, e também preciso duas bailarinas, não me digam que eu aqui nessa ilha com 60 mil habitantes, com tanta rapariga para aí, tantas mulheres, com uh, moças que moças que fazem uh, dança de salão, por exemplo, e mesmo que não façam dança de salão, uh, hoje em dia essa malta nova, essas raparigas sabem dançar ao som de uma música, e preciso de duas bailarinas, bem vestidas com a roupa, duas com a, com a sua roupa igual uh, pode ser saia pode ser calça mas uma saia ou um shortzinho Porreirinhas todas ali bem arranjadinhas duas moças vão ganhar o seu cachê eu vou fazer mais ou menos um espetáculo de um hora e três quartos o máximo duas horas e então porque eu vou treinar bem este inverno vou treinar e vou escolher umas boas músicas e uh, tudo legal, com direitos de ator, que é que isso é importante, tudo legalizado, a gente vai tratar disso. E eu preciso de duas moças dinâmicas, uh, alegres, alegres, porque uh, em cima de um palco a pessoa tem que estar com alegria e com, e com dinamismo, com ação com ação. Uh, Há duas raparigas, duas moças que, que gostem disto, que gostem de, de espetáculo, que gostem de, de atuar, que gostem de estar em cima de um palco a dançar, que, que não que sejam inibidas, que sejam... Porque isso é assim. Nós, quando somos novos, mais novos, é que temos que se preparar para, para fazer coisas temos que fazer aventuras e fazer coisas. Isso não há que ter vergonha, nada dançar em cima de um palco ou embaixo ou em cima, isso não, não interessa. Logo souberem dançar e mexer ao, ao ritmo da música, that's ok, é o que eu quero. E vão ganhar o seu cachezinho ali também, porque eu vou pedir à comissão das festas também um cachê para elas, porque. Uh, a pessoa tem que fazer bons espetáculos. E os espetáculos que eu fizer, digo-vos, tem que ter sempre bastante pessoal, chamar bastante pessoal para a freguesia, bom som, dançar, curtir, e eu vou-me entregar todo, todo em cima daquele palco. A Passão, a Passão. Uh, e eu uh, não tenho problema nenhum. Bem, então já sabem, os meus programas são vistos em todo o lado, aqui na, na nossa Ilha Terceira duas moças, é pá, olha vamos juntar olha Gustavo, olha vamos as duas vamos -te juntar as duas e vamos falar com o Ivo Silva e vamos, vamos dizer a ele que a gente quer entrar no show dele fazer parte do show dele e, e curtir a vida e dançar ali um pouco e fazer, ok liguem para mim ou mandem-me mensagem porque a gente pode fazer aqui um formar aqui um grupo bom bom, eu quero, eu quando gosto de fazer as coisas, tem que ser bem, tem que sair bem e tem que ser bom. Aquela vez em né, Santa Bárbara foi a primeira vez uh, como já disse, tinha cantado na América meia hora, mas praticamente assim, imagem pública e coisa, foi a primeira vez, uh, o pessoal gostou ou disseram em Santa Bárbara, pá ou tu hoje nasces como artista ou morres como artista, e aqueles que estavam ao princípio descrentes uh, aplaudiram, gostaram e cumprimentaram -me. Como, como viram, até em ombros fui levado, parecia um toureiro na Praça de Espanha que acostar umas orelhas, fui levado em ombros. E isso é, é bom sinal. E é sinal também, uh, mais, do, mais do que o artista em si, é sinal de que o Ivo Silva é aquele gajo do povo, é aquela, aquela pessoa simples, uh, uh, amiga e simples. E a gente tem que ser simples. Por é que a gente vai ser com e, e nha, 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 nha? Oh, meu amigo, amiguice, a gente somos todos iguais. Um dia a gente vai, os anos vão passando, a gente vai envelhecendo e um dia vamos desaparecer. A gente um dia vai desaparecer do mundo. Todos nós vamos morrer. Vivemos um, um, uns aninhos e depois ficamos velhinhos e depois estar velhinho está, está despacheado e vamos morrer. E enquanto estamos vivos temos que apreciar a natureza, temos que ver o mundo. Temos que gozar a vida, temos que fazer coisas, fazer aventuras, uh, experiências de vida, isso é que interessa. E se for experiências de vida com alegria, com dinamismo, Alegrando os outros, uh, tirando sorrisos aos uh, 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 outros, uh, fazendo com que as pessoas possam dar as suas gargalhadas, possam sorrir, dançar e cantar. O que é que a gente quer mais? Isso é até uma bênção de Deus, uh, fazer os outros rirem, fazer os outros dançarem, sem complexos. Sem... Eu não quero saber desses complexos. Bem, o uh, que se sabe que chegou aqui essas maravilhosas botas. Uh, assim um espetáculo com a calça branca mas como eu disse demoraram muito demoraram muito porque chegaram elas vieram de um site de um site de uma loja americana Light in Box Light in, in the Box e mas sabem como é isso é tudo feito na China as lojas americanas Uh, tem aquele pessoal da China a trabalhar para eles, e isso vem tudo da China. Ora bem, vem da China, China fora da Europa, e para tudo na alfândega. E hoje em dia, com os correios, os CTT, os CTT uh, estão privatizados, e, uh, e agora ainda pior, não, não passa nada, uh, porque cada encomenda que para na alfândega, os CTT também recebem 12 euros por encomenda, foi o que me disseram e não foi qualquer uma pessoa, foi a autoridade, mas isso não interessa. Uh, portanto, há um grande interesse agora dos Correios também, uh, e também do Governo Português, do Estado Português, porque o Estado Português, e se vem fora da Europa, quer cobrar também o IVA de, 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 do respectivo produto. mas uh, eu mandei buscar essas botas e umas camisas umas coisas, não foi por ser mais barato, porque até que não foi, foi um preço, um preço não razoável. Foi porque o produto em si, aqui na Europa, eu não encontrava esse produto. E então tive que mandar buscar fora. O meu problema foi, ah, vou mandar buscar fora à China para ser baratinho. Não, eu mandei buscar à China, de um site americano, através da China, porque é um produto que aqui não tem. Olha para o Nalfand, chegou no dia 18, chegou no dia 18 a São Miguel. Mas digo-vos uma coisa, caros amigos, uh, aconselho-vos, e os conselhos, quando a gente dá um bom conselho, é para, para, para vocês seguirem. Só em último caso é que mandem buscar coisas fora da, da Europa. Em último caso. Porque aquilo é uma trabalheira dos diabos, sabe, sabe o que é dos diabos? Porque há muita burocracia, o ser humano, o, o, o bichinho humano, o Estado e, e as instituições, e fazem uma burocracia, uma coisa, as coisas podiam ser simples, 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 mas fazem uma burocracia terrível. Como eu digo, mandem só buscar alguma coisa que mesmo que vocês queiram, que tenham muito gosto por ela, este foi este o meu caso. Agora, se for coisas normais, camisas ou tênis, serem mais baratinhos, não vale a pena. Não vale a pena para tudo na alfândega, levem cavala e, uh, e leva muito tempo. Portanto, isso chegou no dia 18 de São Miguel. Os, e ainda por cima os gajos lá, lá de fora mandaram-me quatro encomendas separadas. No lugar de mandar tudo num, num, num caixote, mandaram-me quatro encomendas separadas. Olha, os Correios mandaram-me de São Miguel mandaram-me quatro testamentos lá, que, o, que, o, que, o, que, o que eu tinha que fazer. Uh, mas muita burocracia, lá um gajo tem que mandar aquilo para trás e coisa tal, tal tal. Depois leva muito tempo na Alfândega e depois tem que pagar. Olha, a encomenda que eu mandei buscar foi 230 euros. De, de produto 230 euros paguei paguei com, com transportes e, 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 e alfândegas e taxas e nada, paguei mais cento, cento e quase 170 quase 170 euros, 230 quase 170. Vejam lá como é, uh, mas ainda o que me lixa mais aqui. É que temos aqui uma alfândega. Não, temos aqui uma, uma. uma alfândega aqui em, em Angra e, e não vem para aqui o produto, não vem para, para o consumidor final, para a alfândega do destino. Quer dizer, é tudo para São Miguel. Quer dizer, fala-se em descentralizar. Em descentralizar, uh, dar uh, para, para melhor apoio às populações, para, para menos burocracias, mas não. Isso, blá, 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 os, os políticos, os seres humanos, os, os chefes, uh, coisa, um, basta um gajo dizer, ah, na cara aqui, melhor ficar aí, quer vai tudo para São Miguel, tudo mais centralizado e o pessoal daqui da ilha fica mal servido, porque se nós tivéssemos aqui a alfândega a funcionar... No dia 18 chegava aqui, eu tinha ido lá, tinha pago o que era, divido, o que era devido e depois tinha recebido e ainda tinha dado tempo para, para fazer o show, não é? Mas tudo para São Miguel e depois à distância que temos que tratar tudo os problemas, enquanto a alfândega de São Miguel está super lotada ou eles estão assoberbados de trabalho, aqui, onde quiseram? Uh, isso está dessa forma. Uh, o que interessa é que chegou. O que interessa é que estou preparado e vou-me preparar cada vez mais. Pa show, para show, uh, temos que ter alegria, temos que ter ação, temos que curtir no mundo, porque a gente só morre uma vez, não volta mais. Depois de morrer não voltas mais, acabou-se. Uh, morre João, Jesus, para que coitei, para morrer o fundo de tal bem ali a buca à tarde, o pessoal já está tudo nas touradas, a comer e a beber, e um gajo está lá, está lá embaixado da terra e não volta mais, filha da mãe. Isso é que, é, isso é que é um problema, filha da mãe. Por isso, a gente temos que fazer o que a gente gosta. Não é o que os outros pensam e é o que os outros querem é, o que esses doutores, é, o que esses senhores, é, o que essa gente diz, e blá blá. Eu não quero saber nada disto. Eu hei de fazer o que gosto e o que quero enquanto estiver aqui. Quando morrer... Pega massata, acabou-se tudo. E acabou-se tudo e um gajo não volta mais. Portanto, enquanto estivermos vivos, ainda está a fazer o que gosta. That's okay. Portanto, amigas, queridas amiguinhas, queridas amiguinhas, não se esqueçam, preciso de duas bailarinas, alegres, contentes, para a gente curtir música. Show! Show! som umas grandes colunas altas grande potência, som bom, quero um bom som, eu vou é, para a próxima, eu vou, é, eu, vou -me, eu vou puxar para os gajos que estão a fazer som, é, pá, e a gente vai fazer teste e teste, e a coisa ali a trabalhar e as minhas bailarinas ali à, à volta a dançarem, e eu ali a dar show com as minhas botas vermelhas, com os meus sapatos dourados e uh, ancas, a dar tudo por tudo, naqueles né, palcos, o povo todo ali em baixo, e o pim pim tipo Fred Mercury dos Queen sempre a bombar. E quando eu, eu de ação, e não posso estar parado no palco, eu não quero saber de, de paragens, eu quero partir a carroça toda, estou a dizer a vocês, e quero fazer grandes shows, eu quero o povo a bombar, a dançar a dar pulos até lá às estrelas. Pá. Um abraço a todos amigos. Um abraço a todos, sejam felizes, que é o importante, ok? Oh, belas botinhas! Estão aqui a brilhar Eu até me consigo ver aqui ao espelho nelas! Oh, oh. sucesso! Aguenta, povo! aí o que povo vai pinchar! E essas botas, o que vão pinchar nesses palcos? Show já não vai faltar, que isso é que não vai faltar! Ah, e para o Canadá também, já, em, talvez em abril ou maio. Eu quero o meu querido povo do Canadá, os imigrantes canadianos, naqueles roles, cheios de povo, naquele Canadá, que vão me ver, porque os imigrantes também do Canadá gostam muito do Ivo Silva, quer fazer uns bons shows lá, oh, juntar aquele povo naquelas mesas, a comer uma cozinha e o é fazer umas entrevistas a eles, depois dali a um bocadinho falo com um, falo com outro, depois dali a um bocado vou para aquele palco, e cada aquele Povo do Canadá, os nossos imigrantes a pularem, a pularem. Um, pim, pim, pam. Ai, que, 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 que disparar um disparate, é um disparate. Uh -huh. Uh -huh. Ai, os, até os passarinhos estão a cantar aqui, que cheios de alegria, para de mim. Uh -huh.